para ver a casa, sua casa sendo destruída... E ficar em casa. É, pô. Braços cruzados. Toma aí uma gasolina a mais aí, pra não ter fogo. A última esperança, expectativa, para evitarmos mais um fiasco ambiental olímpico, é que a presidência da República, presidente da República, há semanas atrás, disse que não haveria falta de verbas para os Jogos Olímpicos. Pois então, eu estou solicitando ao presidente da República uma audiência de 10 minutos, onde eu vou encaminhar para o presidente um documento sucinto da tragédia ambiental, não só ambiental, mas de saúde pública, que essas lagoas representam na região do Parque Olímpico, da Vila Olímpica, da Barra da Tijuca, enfim, de toda essa região que é aquela que mais cresce no Rio de Janeiro. E com o objetivo, verbas emergenciais para o projeto da Secretaria de Estado de Ambiente. A gente vai ficar de frente para as fotografias, ouvindo o nosso hino nacional, que tanto fala da nossa natureza. Várias barreiras que impedem, mas a água poluída, o esgoto, continua lá. Porque durante as Olimpíadas vai ser no inverno, é a época das ressacas, são as épocas das grandes ventanias. Quando entra uma grande ventania pelas lagoas, o que que acontece? A lagoa está com uma profundidade muito pequena, ela começa a revolver o material do fundo. Na hora que revolve, todo o gás sulfídrico que é produzido, muitas vezes ela é encapsulada, aprisionada no fundo. Na hora que começa a revolver o fundo, ela começa a ser liberada. E aí, nesse momento, é que há um outro cenário de uma grande contaminação de gás sulfídrico. O gás sulfídrico, né, até 20 partes ppm, partes por milhão, ainda é suportável, né, durante alguns minutos, pouco período. Acima disso, já começa a fazer mal. Então, se isso afeta o sistema respiratório, você imagina dos atletas de alta performance. Pátria amada, Brasil!